Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, gente, a pedidos das minhas amigas do Facebook, né? Eu trago para vocês um porta-marmita, tá? Esse daqui foi a ideia, ela mandou a ideia, tá? É só uma foto, eu acho que era do Pinterest. E eu fiz as minhas medidas. Então é assim, ó, gente. Então abriu, eu quis colocar dois tic-tacs, porque a pessoa pode colocar simplesmente os dois e ele vai ficar aberto, às vezes a marmita é maior, né? Então você que vai vender, você tem que pensar nisso. Eu vou vender já com o potinho, né? Aqui também, ó, eu coloquei um tic-tac aqui, prendendo o potinho, ó, e coloquei outro tic-tac aqui, caso a pessoa queira colocar uma marmita maior, ó. Então, você tem a regulagem. Você pode colocar velcro, você pode colocar botão magnético, tá? Então, ó, esse potinho é um potinho meu, que já tá até usado, mas eu vou comprar os potinhos e eu vou fazer para vender lá na minha loja, já com o potinho. Aí, a pessoa vai comprar, se ela quiser trocar, colocar a marmita dela, aí é opcional, mas vai com o potinho, tá? Porque daí a pessoa já vai comprar no tamanho certo, ok? Então, ó, gente, que bacaninha. Esse daqui você pode estar fazendo um porta-travessa, só que você vai ter que aumentar as medidas, tá? Eu diminuí para fazer o porta-marmita, que é o que a nossa amiga mandou pra gente. Aqui, gente, eu até pensei, eu ia pôr um bolsinho aqui para poder enfiar o talher, ok? Mas como foi corrido o meu dia de ontem, não consegui. Mas aqui, ó, depois na hora eu posso até estar explicando para vocês. Vocês podem colocar um tecido a mais, né, com um bolsinho, ela vai enfiar os talheres aqui. E aqui pode ter um outro bolsinho para você colocar o guardanapo, certo? Então tá aqui, ó, para quem me pediu, eu fiz, ó, um beijo. Tá aqui a ideia, tá? Fiz as medidas aqui e vou mostrar para vocês agora como que eu cheguei a essas medidas. Então, o principal é você ter o potinho. Aí você vai falar para mim, ah, mas às vezes a pessoa tem um potinho. Então, pergunta para a pessoa se ela quer fazer a medida disso daqui em cima do potinho. Aí ela vai te passar as medidas, ok? Então, gente, é assim, ó. Você vai pegar o potinho, que foi o que eu fiz, ó. Eu abro a trena. Aí você vem aqui, ó, no potinho, ó. O potinho vai ficar de comprido, o potinho vai ficar assim, você que vai decidir, tá? Aí você mais ou menos vai fazer aqui pra ver a altura, ó. Aqui, ó. O meu foi de 80, ó. Vamos só ver aqui, ó. Então, ó, eu pensei nisso daqui, ó. 80, ele vai fechar aqui e ainda vai ter pra colocar a mão. Então, ó, a minha medida é de 80 por 25, tá? Então, 80 por 25 o tecido principal. E a manta. O forro nós vamos tirar com 1 centímetro a mais, porque tem uma emenda embaixo, ok? Vou mostrar para vocês. Então, 1 centímetro a mais, então, em vez de 80, vai ser 81, tá? O forro de 81 por 25, e a frente e a manta, 80 por 25, ok? As duas lapelinhas aqui, que vem aqui na lateral, eu cortei de 22 por 25, certo? Então, é 2 tecidos, 2 mantas e 2 forros. Agora, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, tudo cortadinho, tá? Então, ó, tecido principal, que é esse tecido lindo lá do Novo Horizonte. Eu fui lá no Novo Horizonte pegar uma manta e esse tecido tinha, né, chego, tava lá em cima da prateleira. Eu bati o olho nele, já me apaixonei. Falei, meu Deus, que tecido lindo. Então, tudo que eu tô fazendo, eu quero fazer com ele. Porque a gente sabe, né? Quando a gente gosta de um tecido, a gente usa, usa, usa até enjoar. Então, eu falei, enquanto eu não enjoar, eu vou estar usando. Ele me faz lembrar um jeans clarinho, um linho, sei lá. Eu sei que eu me apaixonei por ele, tá? Então, ó, eu cortei o tecido principal 25 por 80. Cortei a manta maior, porque eu não vou quiltar esse. Esse daqui foi todo quiltado, ó. Tá? Mas eu sei que vocês, meninas, não gostam de quiltar, ou tem medo, ou não sabe. Esse foi quiltado, e esse eu vou mostrar pra vocês que não precisa ser quiltado,
tá? Mas quando ele não é quiltado, nós corta... quando é quiltado, eu corto a manta maior. E quando não é quiltado, eu também vou cortar maior, porque nós vamos prender ele, tá? Para facilitar o nosso trabalho. Ó, o tecido principal 25 por 80. A manta, se você for quiltar, corte ele maior. Mas eu indico que sempre corte maior, tá, gente? Mas ah, não, quero cortar já certinho. Então, tudo bem. Então, 25 por 80. O forro, como eu falei para vocês, cortem esse comprimento de 80 aqui, ó, que é o principal, corta com 81. Porque nós vamos ter que cortar aqui no meio para fazer uma emenda, ok? Então, 81 por 25. Nós vamos precisar de dois viés para o acabamento, que eu fiz de 4 pelo comprimento de 1,50. E as duas laterais, ó, é tecido, manta e forro, 22 por 25, 22 por 25 e 22 por 25. Outra lateral, 22 por 25, 22 por 25 e 22 por 25, ok? Então, dois tecidos, duas mantas e dois forros. Só isso, gente. Então, cortem aí, nós vamos para um breve intervalo e já voltamos aqui para dar continuidade no trabalho. Até já. Da costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Voltamos. Bom, gente, agora nós vamos iniciar, ó, você vai pegar a frente, que você cortou 80 por 25, e a manta um pouco maior. E o que que eu vou fazer? Uma costura de segurança, bem na pontinha, e vou segurar o meu trabalho, tá? Porque eu não vou quiltar. Se você quiltou, não precisa da costura de segurança. Se você fez um matelassê, também não precisa da costura de segurança, ok? Então, vamos lá. Bom, gente, ó, passei a costurinha de segurança. Agora sim, eu vou fazer a limpeza da manta, ok? Eu gosto muito de trabalhar dessa forma e indico que vocês trabalhem assim também, porque é mais fácil, muito mais fácil. Ó, agora o meu tecido tá preso, eu não corro o risco de entortar, de não pegar um tecido. Eu trabalho mais tranquila. Lembrando vocês aí de casa, nós estamos ainda no tema cozinha, tá? Esse daqui é um porta-marmita, querendo ou não, é da cozinha. Ó, então tá preso, né? Agora eu venho aqui, ó, do lado do meu avesso,
Primeiro eu vou achar o meio das duas pontas aqui, ó. Porque nós vamos fazer aquela marcação, aquela abertura onde a gente segura ali, né? Na travessa, no porta-marmita. Ó, nas duas pontas, as duas de cima, eu acho o meio. Ok? Agora aqui no lado avesso, eu vou pegar minha régua. Desse meio, gente, eu vou descer 4 centímetros, ó. Eu desço 4 centímetros, certo? Desses 4 centímetros, eu vou marcar 10 centímetros, mas eu marco, ó, 5 pro lado direito e 5 pro lado esquerdo. Ok? Ó. Então, marquei 5 para cá, 5 para lá. Aí, gente, eu vou aproveitar essa régua que ela é de 3 centímetros, ó, e vou descer 3 centímetros. Então, ó, desci 4, marquei 5 e 5, desci 3 e fechei o nosso retângulo. A mesma coisa do outro lado. Vou descer 4 centímetros. Desse 4 eu vou 5 e 5. Ok, gente? Então, ó, eu fiz essa marcação, agora eu faço assim, ó. Esse daqui é o meu forro que eu cortei com 1 centímetro maior. Eu já venho aqui, ó. E já vou separar esse fundo dele, ó. Dobrei ele ao meio e corto o fundo, tá? Ó, aí eu coloco o forro com a estampa virado para cima e venho aqui, ó, e já coloco bem certinho aqui, ó, nem que aqui, ó, eu coloquei, devo ter cortado um pouquinho maior, deixa sobrando. Então eu faço esse trabalho aqui, ó, e seguro com um alfinete e vou costurar, ó, nesse retângulo que nós fizemos, tá? De ponta a ponta, sem deixar abertura. Vamos lá, vou fazer isso dos dois lados. Ó, gente, então, ó, fiz a costura aqui e vou fazer agora a mesma coisa que nós fizemos desse lado do outro lado, ó. Coloco aqui o tecido, tá? Esse é o tecido de forro que foi cortado 1 centímetro maior, mas aqui, ó, nessa ponta eu coloco rentezinho, ó. Prendo com alfinete, né? Porque ele tá solto. E vou fazer essa costura aqui. Que nós fizemos o desenho. Pronto, gente, ó. Agora aqui, ó, eu dobro ele para poder fazer a abertura e vou cortar não, fazer a abertura desse retângulo, né? Desse buraco aqui, ó. Deixando um 0,5, tá? Porque a gente precisa picotar. Aqui, gente, vocês picotem bastante, viu? Porque senão ele repuxa muito, ó. Principalmente nessa quina aqui, ó. Ó, gente, então nós fizemos a abertura, picotamos os cantos aqui, ó. Agora o que que eu vou fazer? Vou pegar esse tecido do forro, ó, e jogo ele para dentro da abertura. Isso daqui é igual nós fizemos o lixo de carro, tá? É o mesmo esquema, ó. Ó, com os picotes, você ainda vê que ele ainda fica repuxado. O ideal é você ir lá no ferro.
Aí aqui, gente, se você quiser, você pode rebater uma costura, tá? Aqui do outro lado a mesma coisa, ó, eu pego a parte do forro, jogo pra dentro e faço a mesma coisa, ó. Se você for lá no ferro, você vai ver que ele fica certinho, né? Porque daí o ferro estica, faz a manta grudar, né? Porque aqui tá a resina da manta, né? Então a manta gruda, fica mais fácil de você trabalhar. Ok? Agora aqui, gente, ó, 1 centímetro que nós cortamos maior foi para isso daqui. Agora eu vou fazer assim, ó, eu vou juntar a frente com a frente aqui do tecido e vou rebater uma costura bem na pontinha, tá? É o pé de máquina mesmo, por isso que nós cortamos 1 centímetro, ó, certo? E vamos emendar essa parte aqui. Não dá para ser inteiriço, porque senão ele não ia passar pela abertura dos dois lados, né? Ok, ó, então fechamos e pronto, ó. A parte de dentro aqui, ó, já está ok. E essa emenda aqui já, não começa, hein? Essa emenda aqui já indica que é o nosso meio, tá? Que é o meio aqui da nossa peça. Agora, o que que eu vou fazer? Vou virar para o lado direito e vou rebater novamente uma costura de segurança para segurar esse forro, tá? Vamos lá. Bom, gente, ó, então, ó, segurei, tá preso o nosso forro, tá fácil de trabalhar, tá? Posso até tirar meus alfinetes. Quem quiser, rebate uma costura aqui, rebate uma costura aqui. Agora, eu vou pegar o forro, vocês preparem o forro, que eu vou para um breve intervalo e já volto pra gente finalizar a peça. Essa peça é muito rápida, vamos lá. Da costura, tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Voltamos. Bom, gente, agora é assim, ó. Manta, o forro e a frente. 22 por 25, tá? Então, eu vou costurar assim, ó, gente. Aqui tem 22 e aqui tem 25. Então, eu vou iniciar pelo lado do 25, venho no 22 e desço no 25. Aqui eu deixo aberto, ok? A mesma coisa do outro lado. Vamos lá. Ó, gente, fiz um lado, agora a mesma coisa com o outro lado, tá? A manta, o forro com a estampa virado para cima e esse tecido maravilhoso virado para baixo. Um beijo, Tieme, a Tieme lá do Novo Horizonte. A Tieme tem um bom gosto, gente, um bom gosto. Ela é sempre chique. Vocês que não conhecem, que vier aqui para a cidade conhecer a Casa Novo Horizonte, vocês vão bater o olho e já vai saber quem é a Tieme. Ela é chiquérrima.
Todo dia ela está linda, com o cabelo arrumado, maquiada, bem vestida. Ela é muito bonita. Um beijo, Tieme. E a Karen é minha amiga, minha companheira de feira, né, Karen? A Karen é a sobrinha da Tieme, que também fica lá no Novo Horizonte. Ó, os dois, tá? Faça a limpeza que vocês tiverem que fazer aí, ó. Eu sempre corto a manta maior. Sigam o meu exemplo. Manta, tecido, tudo lá no Novo Horizonte, gente. Vem conhecer o Novo Horizonte. Tem muita gente de fora vindo. Outro dia teve uma pessoa de Minas que veio aqui, que escutou o nosso programa, né? E passeando, acabou passando aqui. Então venha conhecer a Casa Novo Horizonte, que você vai ficar maluca. É muito grande. De todas as lojas que eu já fui até hoje, nas lojas de São Paulo, nas lojas de outras cidades, você não encontra a variedade que tem na Casa Novo Horizonte de tecidos de patchwork. Então vale muito a pena vir aqui. Ó, gente, agora eu vou desvirar e vou rebater uma costura, tá? Ah, não quero rebater costura, não tem problema. Passa um ferro aí para grudar a manta e não rebata a costura. Eu vou rebater porque eu não quiltei, então eu não quero esse tecido muito solto, né? A outra eu não rebati, mas ela foi toda quiltada. Ok? Agora é a finalização da peça. Ó, faço a limpezinha aqui, dobro ao meio, porque eu preciso encontrar o meio dela, né? Você que faz feira, ó, é uma peça coringa, viu? Gente, às vezes de fundo vocês vão escutar algum barulho, alguma coisa aí, é que nós estamos reformando aqui, tá? Então o pessoal tá colocando o piso, então às vezes vocês vão escutar um barulho diferente aí de fundo, tá bom? Mas vamos lá. Ó, então eu vou fazer assim, ó. Aqui já não tem aquela emenda do tecido, eu já sei que é o meio. Então nós encontramos o meio e eu coloco aqui, ó. Frente com frente, tá? Coloco ele aqui, ó. Meio e vou rebater uma costura de segurança aqui só para a gente não correr o risco dele andar, tá? Agora, gente, é a hora que nós vamos usar o nosso viés, tá? Então, é assim, por ela ser muito comprida, um viés só não dá, né? Então, eu já cortei duas tiras de 4 por 1,50. Sempre tem algum problema aqui no início, ó, uns furinhos, né? Ou um escrito, a gente corta fora. E eu vou emendar essas duas tiras, tá? No final, vai ficar com 3 metros. Não vai usar tudo, mas vai usar uma boa parte. Ó, emendo. E agora é assim, ó. Eu vou fazer pelo lado do forro, eu inicio pelo lado do forro e finalizo pelo lado da frente, tá? Porque é tudo na costura. Então eu começo aqui, ó, com ele dobrado, tá? E vamos lá. Antes de eu chegar no final, eu paro 0,5. Quer ver? Vou mostrar para vocês. Nós vamos fazer, isso daqui se chama viés corrido, viés canto mitrado. Então a gente faz um viés corrido, ó. Vamos chamar ele de viés corrido, tá? Que é um viés inteiro da peça, né? Que a gente faz o cantinho mitrado, ó. Antes de chegar na primeira ponta, eu paro um 0,5, ó. Eu não vou até o final. Levanto a minha agulha. Viro o meu trabalho. Posso tirar ele da máquina, que se eu quiser eu corto a linha. Ó, eu vou jogar o viés pra cima.
tá? Dobro ele aqui, ó, ele fica um canto, e aqui, ó, eu deixo ele reto, paralelo à peça, e volto ele, ó, tá? Isso daqui eu tenho vi outros vídeos ensinando a fazer certinho, ó, e volto à costura do início, ó. Venho novamente, paro 0,5, levanto a agulha, tiro a peça, pego o meu viés, ó, aqui, ó, tá o lado avesso, eu jogo ele pra cima, ele fica o lado direito, eu faço esse vinco aqui, ó, e aqui, ó, eu deixo o viés rente ao trabalho, e volto a peça de novo, ó, dobro ela por cima, retinho aqui, ó, dobrado retinho. Então, vamos lá de novo, ó. Pé de máquina, desde o início. Agora eu vou até lá embaixo, um 0,5 novamente. Ó, dobrei meu viés e volto meu viés. Gente, os quatro cantos é a mesma coisa que você faz, tá? Isso daqui eu faço muito em fraldinha, né? Que fica um acabamento bonito e fácil. Ó, agora tô no último canto, paro 0,5, tiro novamente, viro o trabalho. Jogo o viés para cima, jogo o viés para baixo. Dá para fazer uma música. Jogo o viés para cima, jogo o viés para baixo. Jogo o viés para cima, jogo o viés para baixo. Ah, que lindo! Vocês não vão mais esquecer. Frente com frente, jamais esquecerei. Jogo o viés para cima, jogo o viés para baixo. É o rap da Estela. Ai, ai. Se o artesanato não der dinheiro, eu vou cantar. E ó, gente, agora eu tô acabando. Eu venho com o viés mais ou menos uns dois dedos por cima do que eu iniciei, tá? Que seria dois dedos por cima, ó, gente. Cortar aqui, ó. Ó, ainda sobra um pedaço, ó. Dois, ó. Tá vendo, ó? Eu iniciei, esse é o viés de baixo e esse é o viés que veio por cima, ó. Mais ou menos uns dois dedos à frente dele, tá? Agora, gente, ó, eu vou virar e rebater a frente dele, tá? E nós vamos finalizar o nosso trabalho. É muito rápido, fácil e fica uma peça muito linda. Quem quiser bordar, né, mandar fazer um bordado aí, um escrito, colocar o nome da pessoa, ó, vai ficar bem bacana também, tá? Então vamos lá, ó, o viés você dobra ele duas vezes. Dobra e dobra. E vamos embora. Gente, hoje quero mandar um beijo especial para Lúcia do Rio de Janeiro. Lúcia, você é um amor de pessoa. Gente, outro dia, ó, vou deixar a deixa da Lúcia aqui, tá? Uma moça queria uma encomenda de uma coruja. E eu tenho essa coruja já na TV. Tá? Aí a Lúcia falou: como que eu faço para achar o molde? Eu falei: olha, vê a data do vídeo, entra lá na TV Paraná. Ó, gente, só explicando aqui, ó. Aqui a gente dobra e faz o vinco, tá? Então, a Lúcia entrou lá, viu a data e achou o molde, gente. Então, é fácil de achar o molde. Um beijo, Lúcia. Ó, novamente, quando eu chego aqui na ponta, eu faço assim, ó. Ele fica redondinho, ó. Ó, eu dobro ele, né? Como eu dobro o viés normal, você dobra uma vez, que ele fica até o rumo aqui do tecido. Aqui, ó, se você passar o dedo, você vê que ele fica redondinho. Aí eu deito o lado de cima, ó, tá bem esticadinho. E esse lado aqui, ó, ele vem por cima. Ele deita por cima. Ó, e ele aqui no cantinho ele fica o canto mitrado, tá? É só um jeitinho de você, ó, caprichar aí na viradinha, ó. Aí aqui eu já vou virando, ó. Ele veste, viu? Não tem como errar, ele veste. Eu tenho um vídeo
que eu ensino a fazer uma fraldinha, que eu ensino a fazer isso daqui bem detalhado. É só entrar lá e assistir, tá? Tá no YouTube. Ó, vem dobrando. Você que não tem experiência do viés, gente, você dobra e vai alfinetando ou coloca esses clips, ó. Se você primeiro colocar tudo o clips, sempre essa parte aqui, ó, reta para baixo, tá? Porque ela já fica reta na mesa, ó. Então você pode fazer isso daqui, ó. Ah, eu não tenho experiência. Então, ó, vai dobrando e vai prendendo, ó, os clips, tá? Fica mais fácil para você trabalhar. Quem não encontrar o clips, pode ser aquele clips de escritório, ó, você acha nessas lojas que você encontra material escolar, ou alfinete, gente. Alfinete é o nosso amigo de trabalho, né? Todo mundo tem aí em casa. É que o alfinete a gente vai se furando, né? Conforme vai virando, você vai sentindo um belisco. Ó, gente, então que lindo que ficou o viés, ó. Tá lindo. Agora nós vamos fazer assim, ó. Como que eu vou colocar o tic-tac? Então eu vou marcar, ó, 3 centímetros daqui para baixo e 3 centímetros daqui para cá, ó. Tá? 3 e 3. Faça a primeira marcação. Aqui, ó, novamente, ó. Eu marco 3 e marco 3. Vai dar aqui, ó. Então, ó, 3 daqui para cá e 3 daqui para lá, tá? Pra quê? Pra que fique, né, esteticamente correto. Depois daqui, ó, gente, eu vou descer 8 centímetros. Essa foi o que eu fiz ali, ó. Então, ó, tá vendo? Eu achei o 3. Desse 3, ó, eu desço 8. Esse 8 eu só vou verificar aqui, ó, se deu 3, ó. Tá? Pra que ele fique 3 centímetros, ó. Daqui, novamente, eu desço 8 e verifico se de fora para dentro tem 3, tá? Então tá aqui, ó. 3 e 3, desci 8, 3. 3 e 3, desci 8 e 3. Então eu já tenho essas duas marcações que eu vou colocar os tiques aqui primeiro. Depois que eu colocar o tique, aí eu encosto aqui e marco. Tanque, tac, tá? Aqui, ó, gente, a mesma coisa. Eu acho o meio. Achei o meio. E faço uma marcação de um tique, tá? Aí aqui, ó, eu vou fazer, eu vou pôr o pote, aqui eu não tenho como medir para vocês, eu vou pôr o meu pote, né? E ponho um tique-tac aqui, e depois ponho um tique-tac na ponta, ok? E tá pronta a nossa peça. Olha que tecido lindo, gente. Ó, você vai fazer isso daqui, ó. Você pôs o pote aqui, ó. Aí você põe o tique-tac, certo? E aqui vai estar tá a nossa peça com o tique-tac, ó. Vai ter dois aqui. E dois aqui embaixo. E olha que lindo que ficou esse tecido, gente. E tá aqui, ó. Esses daqui estão com os tic-tacs, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Dois aqui. Esse eu coloquei um tic-tac transparente, porque eu tinha um azul, mas era um azul royal. E esse aqui é um azul diferente. Então eu não queria deixar o tic-tac muito visível, né? Porque senão fica uma peça muito colorida, ó. Tá certo? E a pessoa vai carregar por aqui, ok? Bom, gente, ó, o que nós fizemos hoje. Lindo esse tecido, tô apaixonada. E a que eu fiz ontem, essa daqui tá toda quiltada e essa eu não quiltei, ok? Ela fica um pouco mais mole, tá? Outra coisa, gente, se vocês quiserem colocar o etaflon por dentro e depois o forro, pode ser. Ele vai segurar um pouco a temperatura da comida, mas eu não coloquei porque as pessoas saem de casa tipo 7 horas da manhã. Essa comida ela não vai conservar até o meio-dia, né? Então esse teflon às vezes pode ser que
não tem a necessidade, mas se você quiser pôr o Etaflon, pode colocar, tá? Então tá aqui, ó, o nosso porta-marmita. Amei, quero mandar um beijo para quem enviou a ideia. Envie ideias, o que você quiser que a gente faça. Ainda estou no tema de cozinha, tá? Então tá aqui o nosso porta-marmita. Para a semana que vem ainda vou pensar o que eu vou fazer, então podem me mandar ideia aí, tá bom? E depois nós vamos iniciar bebês, né? Nós vamos fazer tudo para bebê. Fraldinha, a cama do bebê, enfeites de quarto. Vou tentar trazer alguém para fazer um enfeite de quarto, porque eu não sou craque nisso, mas vamos tentar fazer, tá bom? Então quero deixar um beijo para vocês e dizer que toda quarta-feira eu estou aqui na TV Paraná. Tchau, tchau.